Hoje a gente vai ler alguns recadinhos que o pessoal enviou para mim lá no Padlet. E eu acho que é assim que se pronuncia, né? O pessoal escreveu alguns recadinhos para mim lá. Então vamos ler todos que estão disponíveis lá no momento. Muito obrigada, Minako, Minhaco. Feliz aniversário, oh my god. Você é a pessoa barra alien brilhante, sabia? Literalmente e figuramente também. É muito inteligente e divertida, adoro seu humor. Uma VTuber incrível, sempre servindo sua comunidade com os melhores momentos e clipes. E uma amiga maravilhosa, você merece tudo que há de... Você merece tudo que há de bom nessa vida e todo sucesso pelo trabalho duro e dedicação. Estarei sempre torcendo pelo seu sucesso e felicidade. Que tenha tudo isso e muita saúde e tempo para curtir suas conquistas. Ai, por favor, eu quero mais férias. Por favor, manda férias. Aproveita seu dia com muita mordomia. Olha, eu quero, hein? Eu quero mordomia. Com muito amor, Genecoeme. Aí sim, tempo. Muito obrigada. Um beijo enorme pra vocês. Vim aqui na humildade solicitar o seu like. Não vai deixar de passar ele, né? E se quiser, deixa um comentarinho também. Vou responder todo mundo. Beijo. Oi, Minaquinha. Para boys. É uma alegria te ter por perto. Sua amizade é um presente pra gente. Que este ano te traga numa bandeja dourada. Dinheiro, eu quero, manda pix. Chazinho, ai, chazinho, adoro chazinho. Paz de espírito, eu espero que me traga paz de espírito. Olha, eu acho que se te trouxer paz de espírito, eu já fico muito feliz. Novelas chinesas, ai, muitas, manda mais. E gatinho amassando pão, olha, é tudo que eu pedi na vida. Que sua organização, sagacidade, competência e senso de justiça sejam alquimizados no reconhecimento que você merece. Ai, gente... Arei te manda muito bem com as palavras, né? Que seus projetos futuros sejam destruidores. Do fundinho do nosso coração molenga, vamos Ireite. PS, peço um perdão pela imagem amaldiçoada. Eu amo muito ela. Gente, essa imagem aqui... essa imagem aqui... Ela é uma imagem muito amaldiçoada. Isso aconteceu, nem lembro por que isso aconteceu, porém aconteceu durante o meu rig. Eu acho que é da parte do cabelo, né, Ireite? Meu cabelo ele perdeu um pouco do controle, sabe? E aí ficou meio descontrolado. Eu passei um antifreeze, aí ele voltou ao normal. Como dar parabéns pra alguém que tá sempre de parabéns? Eu agradeço muito, acho que já vou fazer até um disclaimer aqui, né? Um parênteses. Eu agradeço muito, muito, muito a todo mundo que tirou um tempinho, que fosse dois minutinhos pra escrever uma mensagem. Agradeço do fundo do coração, gente. Muito, muito, muito obrigada. Feliz aniversário. Quem que será que mandou essa mensagem? Pela mensagem eu não consigo decifrar quem é, mas eu agradeço muito, gente. Feliz aniversário, Mi. Desejo tudo de bom pra você. Paz, amor e muito sucesso. Deixa eu ver. Olha, com essa mensagem assim, eu chutaria o Gusta ou o Biriba. Será que tô errada? Não sei, nunca descobrirei. Ah, que fofinho. Oi, Mi. Parabéns pra ti. Feliz aniversário. Eu não sou muito bom com as palavras, mas obrigado por sempre me animar com suas lives quando eu tô pra baixo e nos trazer conteúdo incrível. Te amamos, Nako. Nossa, eu não sei, gente. São poucas palavras, ó. Poucas pessoas, na verdade, que me chamam de Nako. A primeira pessoa que me chamou de Nako foi a Alienígena. Não sei se foi ela que mandou. Talvez o Trevo também, o Trevo e a Yu, que às vezes me chama de Nako. Não sei, a pessoa não assinou, mas eu agradeço, muito obrigada. Feliz aniversário, que Deus abençoe você sempre e te... Pera. E te abençoe sempre. Meu sonho é que você seja minha amiga. Opa! Perdão, mas muito obrigada pela mensagenzinha. Vamos pra próxima. Aê, parabéns, Mi, que esse novo ciclo solar seja repleto de conquistas fantásticas e jornadas incríveis. Muita saúde e sucesso sempre. Ai, eu adoro. Adoro esse GIF, mano. Esse GIF é muito bom. Não consigo decifrar quem possa ter mandado. Quem normalmente me manda esse GIF é o Ademiro. Mas será que o Ademiro me mandaria um novo ciclo solar de conquistas fantásticas? Não sei. Assim, fui eu não... então, eu acho que... Não que seria demais, mas eu acho que não seria muito a sua vibe me desejar um novo ciclo solar. E o super presente do... Ai. Ah. Ah. Eu não quero esse presente, gente. Esse presente eu não quero. Pera, vamos rever. E rever é viver. Pera aí, que vamos bom. Ver. Eu sempre dou presente pra ele. Ah.
que quero te mostrar uma coisa, entre, meu Deus, né? Ai. O que você quer me mostrar, cara? Gente, o que é isso? Ele cagou em mim? É, cagou, acho que foi o menor dos problemas. Entendi. O que é isso? Entendi, entendi. É um tipo de especial, gente. Só o Linus compreende. É isso, o super... O super presente do Sr. Linus. Muito bom, muito bom. Ele me ensinou muitas coisas naquele dia. Quase um ano do dia emblemático do cano. Vamos ver também. Quem será que enviou isso, né? Olha aqui, ó. Clipado por Ulisses. Quem será que enviou? Ai, mas eu não faço ideia do que pode. Olha, lá de carrinha. Muito rápido, eu já sou cega, entendeu? Tinha lixeira ali antes? Eu não tinha visto a lixeira. Tinha. Acho que tinha. Eu vou até, peraí, eu vou aumentar o brilho no máximo, porque a gente é todo mundo cego aqui. Ai, obrigada! Nossa, obrigada! Nossa, fez uma diferença. Ai, caralho! Ai, meu Deus, tem gente pelada no quarto. Ai, meu Deus, tá olhando pra mim, não oi, quero. Oi, tudo bem? Oi, oi, tudo bom? De perna cruzada ainda. Ai, que caralho. Ai, e aquele cano? Que cano? Ai. Ai. Ai, ai. Que ódio! Ele... O pior de tudo é que eu tava. A pessoa, o Odisseu que mandou isso, mano, ele foi muito perspicaz. Porque eu estava atordoada com a peladice do homem que tinha acabado de aparecer na tela. E aí eu fui pega de surpresa e eu caí. Aí eu caí, não teve jeito. Feliz terceiro milésimo. 324º aniversário, amiga. Será que foi a Bentinha que mandou esse? A imagem é ótima. Muito obrigada por essa montagem incrível. Esse dia foi louco. Cena? Ixi, eu não lembro esse. Eu não lembro esse daqui. Eu pera, vamos ver. Vai tancar o modelo 3 de novo. Ah. Ah, vamos ver novamente. Tava chovendo? Ah, isso não é desculpa. Isso não é desculpa. Não é desculpa. O Cena ganhava na chuva. Aí. Ai, tadinho, vou parar de zoar. É? Ai, eu não aguento, tadinho. F carro, ainda ralou toda a lataria. Ah, não pode ser, seu. Não pode ser. Feliz dia do bolo? Eu quero bolo, me dê bolo. Ai, que triste. Ah, não creio. E aí, Minaco, tudo bom? Parabéns pelo seu dia. Muita coxinha e Coca-Cola pra você e vai Corinthians. Ah, não sei. Mano, eu queria uma coxinha. Você tava comendo isso mesmo quando você tirou foto? Ou você tirou a foto do Google? Porque você me deixou com vontade. Aí eu fiquei very triste. Foi do Google? Ah, entendi. Se eu não comi, pelo menos você também não comeu. Aquelas, né? Amizade sincera e verdadeira. Vai, Corinthians. Au! Happy birthday. Quem que mandou isso? E é dois... Como é o nome disso? Lobo? Dois lobinhos. Entendi. Obrigada. Feliz aniversário, Miniaco Minamura. Te amamos muito. Adorei. Adorei o hamster. O hamster tá joia. O hamster tá daijobo. O Blade da Minaco esperando ela terminar a Penacone. Olha, talvez um dia. Acho que em breve. Não sei. Não sei dizer. Oh, ah, Minaquinha, feliz aniversário, Pia, cadê? Penacoa. Quem que mandou isso? Foi o Adrian? Ou será que foi o Odisseu? Não sei, eu chutaria um dos dois, posso estar errada. Talvez possa ser a Ventinha também. Não sei, Ventinha tá meio suspeita. Feliz aniversário, ADM, que role ótimas lives aí. A ADM merece... Ah, esse daqui foi o André. O ADM merece um aumento, S2. Farei de tudo possível, ADM. Farei de tudo possível para que a gente fique rico logo, ok? Vou anotar aqui no meu caderninho. O nome do meu caderninho chama Death Note, tá? Parabéns, Minaco. Tudo de bom, viu? Espero que tenha muito sucesso e felicidades na tua vida. Tu é uma pessoa incrível. Extremamente divertida. Sem dúvidas, uma das, se não a melhor... Ah, obrigada! Quem que mandou isso? Muito obrigada, gente. Vocês têm que assinar o bilhete. Bom dia, Minhaco. Feliz Niver. Muito obrigada. Será que esse daqui foi da Ventinha?
Feliz aniversário, Naco. Olha aí, outra pessoa me chamando de Naco. Gente, eu não sabia que tinha de tanta gente assim que me chamava de Naco. Oi, Minhaco. Feliz aniversário. Espero que todos os seus sonhos se realizem. Você é uma pessoa incrível e merece tudo de bom. Que seu dia seja repleto de docinho, salgadinho. Eu quero bolo, eu quero salgadinho, eu quero doce. Eu sou uma pessoa que me contento com docinhos. Quero mais rolê. Sim, a gente vai marcar. Amanhã é dia da nossa alien. Parabéns, Minhaco. Com muito carinho. Ah, fiquem com esse corte maravilhoso. Peraí, até a academia me deu parabéns, gente. Ih, mano, a academia me trollou? Esse vídeo é privado. Eita. Libera! Ô, gente, libera! Academia come caos, libera aí, mano. Quer dizer, a academia come, né? O caos é por nossa conta. Eu não consegui ver o vídeo. Agora foi. Nossa, ai, perdão. Aí que eu vou fazer a gente enquanto eu durmo. Quê? Vou fazer xixi na cama. Ó, segurem as cobertas aí que eu vou fazer xixi enquanto eu durmo. Meu Deus, eu tinha esquecido que eu falei isso. Fazer xixi na cama. Minhaco. Harmonizar pra acordar Minhaco. Vê lá! Três Teletubbies na cara dela. Como foi visitar Plutão? Odiei, não volto mais. Que isso? Gente! Xixi na cama! Eu não vi vocês fazendo tudo isso daí. A gente não vai te ver na cabine. Não bate. Cobertas aí que eu vou fazer xixi enquanto eu durmo. Deixa... Eu vou mandar aqui no chat. Deixem um like, gente. Deixem um like. Eu não tinha visto esse corte, nem essa parte da live. Rapaz, vocês me velaram. Que isso, gente? Que maldade. Velar ao vivo tá proibido. Não acredito nisso. Só porque eu queria fazer xixi na cama. Achei maldade, viu? Achei maldade. Mas foram esses, gente. Foram essas as mensagens. Eu agradeço de coração. Eu agradeço de coração todas as mensagens. Todo mundo que tirou um tempinho pra vir aqui me desejar feliz aniversário, pra mandar uma mensagem, pra fazer uma brincanagem. De verdade, muito, muito, muito obrigada. Eu vou guardar com muito carinho esse mural. Esse site aqui é muito legal, né? Dá pra você fazer vários muralzinhos e estocando eles, né? Guardando. Então eu vou guardar com muito carinho esse mural. Muito, muito, muito obrigada, gente.